Assis Lunet, a gente já está na V1. Tudo! Alô, senhor! Bom, vai assim, vai ter que ter uma olhada com o bicho aqui. Anabe, eu quero a vida. O dia vai desistir, o coração já vai no ar. Eu quero a vida. Tellement mon Dieu, c'est où qui pique le coupable. Je me suis pas tout même qui
Dziękuję.